Oi, meus amores, tudo de boa, gente? Eu espero muito que sim. Vim trazer novidades aqui para vocês. As novidades da semana da AYZ Moda, gente. E essa semana, a deixar com semana promocional para vocês aproveitarem os preços promocionais do mês da mulher para presentear as mães, né? Dia das mães chegando. Então, vamos aproveitar aqui semana promocional com a AYZ Moda, vestidos em begaline e também a malha canelada, tamanho único. Vestindo até um 42, cores variadas por R$ 25. Muito barato, gente. E tem várias cores lindas, cropped em bengaline, todos com forro, no tamanho MG e GG, várias cores. No tamanho M fica de R$ 10, tamanho G e GG fica de R$ 13, tá certo? Shortinhos em bengaline com cinto. Tem eles lisos e estampado, tamanhos M, G e GG, com valor promocional de R$ 15 apenas. Olha que bom, gente, R$ 15 apenas com semana, né, de promoções aqui para vocês, Dia das Mães, mês da mulher. Vem comprar e estocar a loja aqui com a YZ Moda, certo? Também tem assim, olha, conjuntos em bengaline com cinto, tamanho M, o valor fica de R$ 25. Tamanho G e GG, o valor fica de R$ 28 apenas. Muito barato, até porque são fabricação própria. Mercadoria deles estão toda bem feita, gente, bem costurada, bem trabalhada, um capricho total, viu? Aí você vai levar para sua loja e vai ser um sucesso. A mercadoria dela é excelente. Também tem tops em bengaline forrados, tamanho M de R$ 10, tamanho G e GG fica no valor de R$ 13. Vários modelos também lindos. Agora para o Dia das Mães, quem estavam procurando, né? Aí uma mercadoria excelente, a qualidade maravilhosa chegou. As semanas de promoções aqui com a YZ Moda para o Dia das Mães. Calças compridas em bengaline com cinto, tamanho PMG de R$ 25 cada. E tem as calças também compridas em cirrei, tamanho PMG de R$ 29. Tem cores preta e vinho. E as calças, gente, todo mundo procura. Dia das Mães sai bastante. Tem as calças também capri em bengaline, tamanho único. Ela é meia perna, certo? Promoção enquanto dura o estoque. Elas estão de R$ 14. Olha que barato, gente. R$ 14. Promoção enquanto dura o estoque, viu? R$ 14, calça capri. Também tem cropped bengaline ou viscose, preço promocional de R$ 20 cada. Olha que lindo, preço promocional, porque aqui é semanas de promoções aqui com a YZ Moda, gente, para o dia das mães, mês da mulher, mês de maio. Aqui vocês vão encontrar também assim, ó, calças, pantalona lisas ou estampada de R$ 25 cada. Também tem assim, ó, vestido sereia em crepe, tamanho único, que veste até o manequim 42, o valor de R$ 15. Então, vamos aproveitar os preços promocional do mês da mulher para presentear nossas mães, né, gente? Entre em contato 819-9461-2200. Vendas presenciais na Feira da Fundac em Caruaru, Rua 13, Quadra B, Banco 465-466. Ela entrega nas excursões que vinha para Santa Cruz e Caruaru. Entrega garantida, com segurança. E essa semana promocional, vem aproveitar. Para o Dia das Mães, a sua loja está recheada de novidades com preço maravilhoso para você lucrar bastante, certo? Ficam todos com Deus, boas compras, até o próximo vídeo. Se gostou do vídeo, deixa o seu like, compartilhe, deixa o seu comentário. Tchau!